Sabe o que acontece? A mentira ela dá muito trabalho. A mentira dá muito mais trabalho de contar do que a verdade. Quer ver? Olha que interessante. É... Como é que sua mãe chamaria se não tivesse o nome dela? Maria. Ela não chama Maria? Não. E ela foi ligeira, essa menina. Isso daí tá. <laughs> Marisa, por isso que foi ligeiro, porque é... foi o nome mais próximo que eu consegui pensar. É, mas você foi muito rápida. Normalmente a pessoa dá uma travada. É. Quando eu falo assim, qual é o nome da sua mãe se não fosse o nome que ela tem? A pessoa. Hã? Já pensei é, aqui. Mas vamos rápido. lá, olha vai. que legal. Então são quatro ques. Eu preciso. É, o que aconteceu de fato? Você vou mentir. Ou o que vai acontecer de fato. Peraí, calma. Você, como é que quatro é? ques. Ah. A mentira, ela gera. Quando você está contando uma mentira, ah, ela okay. gera tá. quatro tá. Q's. Tá. Na minha cabeça consciente, hum. consciente consciente, eu preciso. Primeiro, é, o que aconteceu de fato? O que aconteceu? Tá. O que eu vou falar? O que as pessoas estão reagindo quando eu estou contando essa história? E o que eu estou reagindo quando estou contando essa história? Você entendeu? Então, por exemplo, eu é, digo para você que eu fui jogar bola. Uhum. Mas, na realidade, eu saí com os amigos. Aí eu tenho que contar para você. Você vai falar para mim, Ricardo, e aí? Você, você é minha esposa. Uhum. Como é que foi o jogo lá? Então imagina, vamos lá. Né? Então eu não fui jogar bola. Ah, eu quero ver essa ideia. Eu saí com os amigos, né? <laughs> E aí, como é que vai ser a pergunta? Vamos ver se ela me pega ou depois eu vou dar uns truquezinhos de como você faz para pegar o um mentiroso. Então, se... agora imagina assim: imagina que eu joguei bola de verdade. Beleza. Tá? A primeira situação: eu joguei bola de verdade. Uhum. Pergunta para mim. E aí, meu amor, ganhou? Ganhei. E quantos gols você fez? Dois gols. Dois gols? Dois gols. E se... alguém se machucou? Aconteceu alguma Não, coisa assim? Ninguém se machucou. O jogo acabou cedo? O jogo acabou cedo. É? é. Teve churrasco depois? Teve churrasquinho, é. como sempre, né? Tem que ter. E foi cansativo? Não. Tá feliz? Tô feliz. Ah, então tá bom, meu amor. Então, é normal. Agora <laughs> imagina que eu não fiz nada disso. Uhum. Tá bom. E eu tenho que criar isso. Tá bom. Você tava no. Aonde? no tava, bar? tava no bar, com os tá amigos bom. que ela odeia. Entendeu? Tá bom. Beleza. Então, imagina, a minha cabeça tá assim: eu não fui jogar bola. Uhum. Eu fui no bar. Eu tenho que criar uma história. Aí eu crio a história. Então, isso já me dá tensão. É. Porque eu preciso, o que ela vai me perguntar? Não sabe. Eu não sei. O que eu vou responder? Porque eu não fui jogar bola. E outra, eu vou ficar olhando para a cara dela para ver se ela tá desconfiando de mim ou não. E ao mesmo tempo, será que eu tô tremendo? Uhum. Será que eu tô arregalado? Será que a boquinha aqui tá esquisita? Será que eu tô com um cara de medo? Então são quatro coisas ao mesmo tempo que eu tenho que pensar. E isso faz o quê? Gera emoção. Gera medo. Sim. Gera é, é, várias situações gera às vezes uma angústia é? o meu corpo vai estar diferente do normal porque quebra o meu padrão então se eu sou uma pessoa que fala mexendo muitos braços eu vou travar se eu sou uma pessoa que eu sou travado eu vou me soltar não o jogo foi bom imagina uhum. já vi como tem gente que mente de ficar né foi legal bacana qual meião Pode você acreditar? colocou primeiro ah eu coloquei o meião da direita eu coloquei você entendeu? eu tenho que criar a pessoa, por exemplo, quando está chegando em casa, se ela é uma pessoa. É a quebra de padrão. É, se ela é organizada, a Cris já está lembrando de coisas. Se ela, se ela é organizada e ela aprontou e ela vai mentir, ela é organizada. Como é que ela chega? Normalmente ela é desorganizada, porque ela está pensando tanto na mentira que ela vai soltar um negócio aqui, o outro ali, vai esquecendo. Se ela é desorganizada, ela fica. Ah, não, vou botar aqui, vou é tudo ao contrário se é uma pessoa que não fala muito ela chega e fala o oh, seu trânsito estava demais hein oh, tá esse trânsito aí o que se é uma pessoa que reclama muito ela chega calada normalmente é porque eu estou pensando nesses quatro Qs, a minha linha de base a minha linha normal tá tão saturada que eu acabo não fazendo o que é o tradicional sacaram isso uhum. eu mudo a minha base então como é que eu pego o lance do jogar bola então vamos fazer que foi o contrário né então há. Yasmin. E Yasmin? Yasmin falou assim: Não, eu fui pra academia. Uhum. Mas na realidade ela foi beber lá com as amigas. Tá. As tá amigas que eu odiava, né? Tá bom. E mas aí... é mais a história que ela vai contar é que ela foi pra academia. Que ela foi pra academia. Uhum. Tá bom. Mas tá bom. ela não foi pra academia. Ela tá chegando em casa pensando, eu vou falar que eu vou pra é. Academia. é. Aí eu chego assim: Oi, Yasmin, tudo bem? Oi. Como é tudo? que foi a academia? Foi boa. Legal. É, treinou bastante? Treinei. Bacana. E o que, que você treinou hoje? Treinei perna. Perna? É, nossa, tá uma dor. Quantos aqui quilos você tá fazendo de... hoje de perna? 60 quilos. Esse é um Quantos... papo normal. <laughs> Eu não pego oh, 60 quilos oh, de perna. Oh, então mesmo. vamos lá, olha que legal. Ó, <laughs> ó. Oh, oh, esse é um papo normal. Você okay. quer pegar o um mentiroso? Você faz assim. Ô, Yasmin, tudo bem? Tudo. E você? Foi pra academia? Fui. Treinou bastante? Fui, treinei bastante. Foi tá. Bom. É, sabe lá fora, naquela casinha de, de cachorro-quente que tem na frente da academia, a dona Maria falou que ia levar uns crochês. Você sabe se ela ah, levou? Sabe que eu não vi? <risos> ah, ah. <risos> você entendeu? Pergunta assuntos satélites é. que a pessoa não estava esperando. Sabe que eu não sei. E aí a pessoa fala: e agora? O que, que eu vou responder? Sim. Eu posso criar uma história, mas eu não posso criar todos os elementos da história. Uhum. E quanto mais assunto satélite você criar. Mais Vai, você é, é. consegue perceber. Essa semana... Eu não sei se eu joguei a comentar com você. A gente deu uma notícia na rádio que a gente sempre brinca disso de... Acho que eu contei, sim. É. De como a gente... É, de, de traições. Essa que eu te falei tá. aqui em off da, da mulher lá do... Que descobriu a amante tá. que foi visitar o cara no hospital. Enfim, a gente sempre comenta disso. E há umas duas semanas, apareceu um caso da mulher que o cara saiu. Falou que ia beber com os amigos. E ok, chegou de manhã, ela fez um café da manhã pra ele e tudo mais, apitou o celular dela, eles tinham o um celular linkado naqueles aplicativos de malhar, eles malhavam ah. junto e tal. E aí deu que das duas às três da manhã ele perdeu 500 calorias. <laughs> dizer, aí ela catou as coisas e foi embora. Putz! Pescoi! Enquanto o cara tava que tipo, estar tá dormindo... <laughs> Como é que você perdeu 500 calorias em uma hora bebendo com seus amigos? Alguma coisa errada. Ah, nossa, mano. E aí ela descobriu que ele tava com a amante, que das Caraca. duas às três foi o um momento ali do fight. Uhum. Caramba. Que ele gastou 500. A cara, tecnologia Olha que, que maravilhoso, entrega. cara. É um não minta pra mim tecnológico. É não minta pra mim tecnológico. <laughs>